Olá pessoal, tudo bem? Canal Inteligente está no ar. O vídeo de hoje é sobre redação e eu vou comentar uma redação nota mil de 2015 que teve como tema a persistência da violência contra a mulher na sociedade brasileira. Eu vou comentar uma redação, não vou nem corrigir porque ela já é nota mil. Eu vou comentar uma redação completa e trazer mais alguns parágrafos de outras redações para que vocês conheçam a estrutura de uma redação nota mil e percebam que não é tão difícil. A questão é que o aluno consegue trabalhar muito bem os argumentos, utilizar os conectivos corretamente e moldar o texto, tá? Mas para que você se ache capaz também, só para você conhecer bem a estrutura, tá? Mas como vocês sabem, eu tô voltando agora 2 vezes sem postar vídeo pra vocês. E pra compensar, serão 7 vídeos em 7 dias consecutivos. Vocês vão ter que me aguentar. E, enfim, eu espero compensar todo esse tempo que eu passei sem postar vídeo pra vocês. Vai ter discussão de temas, vai ter gramática também, alguns assuntos, os principais assuntos que caem na prova de linguagem, vírgula, e alguns vídeos de dicas e conectivos que eu sei que vocês querem bastante. Vamos começar. O texto é da Júlia Guimarães Cunha e não teve título, tá? É, quem faz ENEM sabe que o título não é obrigatório, mas se você quiser colocar, coloca na primeira linha, o seu título e na linha seguinte, sem pular linha, já coloca o seu texto, tá bom? Vamos lá. O feminismo é o movimento que luta pela igualdade social, política e econômica dos gêneros. Odiernamente, muitas conquistas em prol da garantia dessas igualdades já foram alcançadas, a exemplo do direito ao voto para as mulheres, adquirido no governo Vargas. Entretanto, essas conquistas não foram suficientes para eliminar o preconceito e a violência existente na sociedade brasileira. A Júlia, ela já começou o texto dela conceituando a palavra feminismo. Ela tá falando que ela vai trabalhar o feminismo, mas ela tá te dizendo o que significa feminismo. Movimento que luta pela igualdade social, política e econômica dos gêneros. Quando o Enem trouxe o tema violência contra a mulher para discussão no Enem, ele quis discutir exatamente essa questão dos gêneros. E foi feliz do desenvolvimento do texto quem falou da questão de igualdade de gênero, tá? Igualdade social também. Odiernamente é um advérbio de tempo que significa atualmente. Conquistas em prol da garantia dessas igualdades foram alcançadas, a exemplo do direito ao voto para as mulheres adquirido no governo Vargas. Ela já, nessa segunda frase, ela te situa no assunto e ela traz um fato relacionado ao assunto. Entretanto, as conquistas não foram suficientes para eliminar o preconceito e a violência existente na sociedade brasileira. Eu falo de tese. E essa última frase do parágrafo de introdução é a tese dela. Eu estou esperando que ela desenvolva o texto dela em cima de preconceito e violência, relacionada às mulheres. De acordo com o site Mapa da Violência, nas últimas 3 décadas houve um aumento de mais de 200% nos índices de feminicídio no país. Esse dado evidencia a baixa eficiência dos mecanismos de auxílio à mulher, tais como a Secretaria de Políticas para as Mulheres e a Lei Maria da Penha. A existência desses mecanismos é de suma importância, mas suas ações não estão sendo satisfatórias para melhorar os índices alarmantes de agressões contra o erroneamente chamado sexo frágil. Se você perceber, esse parágrafo número 2 dela gira em torno de violência. O que eu falei na introdução? Eu vou esperar que ela desenvolva violência e preconceito. Esse parágrafo número 2 gira todo em torno de violência. E ela continua seguindo a linha textual. Ela começou dizendo que as mulheres tiveram um progresso, assim, nos últimos anos, quando ela fala da questão do direito ao voto na era Vargas. Mas mesmo assim, nas últimas 3 décadas, ela está dando continuidade ao texto. Ela utilizou um dado do texto de apoio, mas ela contextualizou. Isso é uma das coisas que eu observei no Enem, nas redações nota mil desse ano. Os alunos que utilizaram os textos de apoio, ainda assim tiveram redações consideradas nota mil. Eu vou comentar isso no final do vídeo, tá bom? Continuando. Esse dado evidencia baixa eficiência dos mecanismos de auxílio à mulher, tais como a Secretaria de Políticas para as Mulheres e a Lei Maria da Penha. Ela está dizendo que, olha, existem mecanismos de auxílio, mas eles não são eficientes, mas não deixam de ser importantes. Mas suas ações não estão sendo satisfatórias para melhorar o índice alarmante de agressões contra o erroneamente chamado sexo frágil. Isso traz a questão do tema. O tema é o quê? A persistência da violência contra a mulher. Existem órgãos de apoio às mulheres, mas eles não estão sendo competentes o suficiente nas suas funções. Parágrafo número 3, o segundo do desenvolvimento. Mas, apesar de ser o principal tipo, não é só a agressão física a responsável pelas violências contra a mulher.
Devido ao caráter machista e patriarcal da sociedade brasileira, o preconceito começa ainda na juventude, com o tratamento desigual dado a filhos e filhas. Comumente nota-se uma maior restrição para o sexo feminino. Além disso, há a violência moral, ainda muito frequente no mercado de trabalho. Pesquisas comprovam que, no Brasil, o salário dado a homens e mulheres é diferente, mesmo com ambos exercendo a mesma função. Ademais, empresas preferem contratar funcionários do sexo masculino para não se preocuparem com uma possível licença maternidade. Nesse terceiro parágrafo, eu fiquei esperando que ela me trouxesse a questão do preconceito, porque lá na introdução ela falou sobre duas coisas. Ela me disse, na tese dela, que ela ia trabalhar preconceito e violência. Primeiro parágrafo, desenvolvimento, violência. Segundo parágrafo, desenvolvimento, ela está falando sim sobre preconceito. Ela fala que não existe só a questão da violência física, e aí você percebe que ela está falando de violência, existe a violência moral. E aí o tratamento que se dá a essa questão da violência moral traz a questão do preconceito, do que seria diferenciar a mulher do homem. E ela deixa isso muito claro no parágrafo dela. Quando ela fala da questão, devido ao caráter machista e patriarcal da sociedade brasileira, o preconceito começa ainda na juventude com o tratamento desigual dado a filhos e filhas, comumente nota-se uma maior restrição para o sexo feminino. Ela não generaliza, diz que a restrição é total, completa para o sexo feminino. Eu acho que essa ideia de não generalizar enriquece muito o seu texto, então é interessante você deixar isso claro. Ah, porque a sociedade brasileira é totalmente machista. Não! Existe uma parcela muito grande machista, uma cultura machista, mas não é total, tá? Assim, a gente estaria refletindo sobre isso, não existe uma parcela que pensasse diferente, tá? Além disso, a violência moral, a questão da diferença no mercado de trabalho, e ela também fala a questão da licença maternidade e enriqueceu o parágrafo dela relacionado ao preconceito, diferenciação ali do gênero, tá? No contexto social. E no último parágrafo, é evidente, portanto, que ainda há entraves para garantir a segurança da mulher brasileira. E aí ela está fazendo um panorama da redação dela. Ela reflete e diz, olha, tem coisa ali que a gente precisa melhorar. É interessante você começar a sua conclusão sempre com uma reflexão do seu texto, tá? Desse modo, o Estado deve, mediante a ampliação da atuação dos órgãos competentes, aí fala a questão, ampliação da atuação. Ela sabe que existem os órgãos, como ela citou lá em cima, mas ela disse que eles não tinham competência ou eles não tinham o poder de resolver ou de serem mais incisivos, mais fortes na questão das ações. Então, ela está dizendo, uma ampliação da atuação dos órgãos competentes para assegurar o atendimento às vítimas e a punição correta aos agressores. Além disso, cabe às empresas a garantia da igualdade, ela deu solução para o problema número 1, a questão da violência, e deu solução para o problema número 2, que foi a questão do preconceito. As empresas garantirem igualdade no espaço laboral, pagando salário justo, admitindo funcionários pela sua qualificação livre de preconceito. Então, ela resolveu os dois problemas que ela apresentou na redação dela. Ela amarrou bem a redação. Por fim, é dever da sociedade, e é cara, eu te dou 10 estrelas por isso, o respeito ao sexo feminino tratando igualmente homem e mulher. A sociedade, ela trouxe, e eu falei isso, em quais os agentes que você pode citar na sua conclusão para te ajudar na solução do problema social. E a gente tem a sociedade ali também, então ela deu a parcela de culpa à sociedade também. Assim, alcançar-se-á uma sociedade igualitária e de harmonia para ambos os gêneros. É interessante também que a sua última frase da conclusão traga uma visão de futuro do problema que está sendo apresentado. E aí ela fala, o objetivo é alcançar uma sociedade igualitária de harmonia para ambos os sexos. É uma redação daquelas que você dá 10 estrelas, se você puder, não é à toa que ela ganhou 1.000 na redação. Todos os conectivos que ela utilizou desse modo, além disso, portanto, para ser um conectivo de conclusão lá em cima, mas além disso, ademais, eu vou falar o próximo vídeo depois desse, vai ser um vídeo sobre conectivos, eu vou mostrar para vocês os tipos de conectivo que você pode utilizar, de conclusão, de reflexão, os conectivos de adição, os conectivos de adversidade, os conectivos explicativos, para ajudar a amarrar melhor o texto de vocês. Eu acho que o texto dela é um texto muito, muito conciso, muito bem estruturado, e a gente vai trazer, eu vou trazer vídeo aqui no canal mostrando a vocês como estruturar uma boa redação, tá bom? Fiquem aguardando, continuem acompanhando o canal. Deixa eu ir para uma outra redação, eu vou trazer uma introdução e uma conclusão de uma outra estudante que também tirou nota 1000 com esse contexto.
Ela começa a introdução dela de jeito diferente e eu quero mostrar pra vocês como é que ela faz isso, que tipo de argumento e de informação ela traz, tá bom? É a Amanda Carvalho Maia Castro. Ó, a violência contra a mulher no Brasil tem apresentado aumento significativo nas últimas décadas. Ela está te situando no texto. É uma afirmação, mas ela está te situando no texto. Estou falando sobre violência contra a mulher e está crescendo nas últimas décadas. De acordo com o mapa da violência de 2012, mais uma estudante que utilizou informações do texto de apoio, mas aí qual é a grande questão? Ela traz e contextualiza, ela traz mais informações, ela agrega conteúdo a essa informação que está sendo dada no texto de apoio. Então eu percebi que o Enem, ele está sendo mais. Ele tem aceitado isso, ó. Eu estou te trazendo informação, te abrindo a mente, então me traz mais informações relacionadas a isso. Então, relaciona a sua família com informações do texto de apoio. O que você não pode é copiar totalmente, tá bem? Vamos lá. De acordo com o mapa da violência de 2012, o número de mortes por essas causas aumentou 230% no período de nos anos 80 a 2010. Além da física, da violência física, o balanço de 2014 relatou cerca de 48% de outros tipos de violência contra a mulher. Dentre esses, a psicológica. Nesse âmbito, pode-se analisar que esse problema persiste tem várias, e tem raízes históricas e ideológicas. Tá, e a tese dela, na introdução, no desenvolvimento, ela traz exatamente a questão histórica e ideológica, mas você percebe que a introdução dela foi cheia de dados. Professora, normalmente a gente pensa em trazer dados no desenvolvimento. Ela quis te dar um panorama. Lembra que eu falo sobre isso no vídeo sobre introdução? Vou colocar o linkzinho aqui embaixo para vocês também. É interessante você situar, contextualizar o assunto, o problema que está sendo abordado. Então, isso tem que acontecer na introdução. Não acho que porque o tema é violência contra a mulher, você não precisa dizer que vai falar sobre violência contra a mulher na sua introdução. Tem sim. Pode-se perceber, portanto, que as raízes históricas e ideológicas brasileiras dificultam a erradicação da violência contra a mulher no país. Mas uma que utilizou, portanto, e ela trouxe de volta informações da introdução, ó, históricas e ideológicas, o que ela falou lá em cima. Que desenvolveu um parágrafo para cada um dessas questões e trouxe de volta, fez essa reflexão antes de começar a conclusão dela, antes de dizer, vamos resolver o problema dessa forma, tá? Para que essa erradicação seja possível, é necessário que as mídias deixem de utilizar sua capacidade de propagação de informação para promover a objetificação da mulher e passe a usá-la para difundir campanhas governamentais para denúncia de agressão contra o sexo feminino. Ela está dizendo, olha, a mídia, nos agentes, eu vou deixar o linkzinho aqui embaixo também, tem um videozinho que eu falo sobre quais agentes você pode citar na solução, para te ajudar a solucionar os problemas que estão sendo apresentados. Ela falou da mídia e ela falou exatamente o que tem que acontecer. E você tem que fazer isso. Estou dizendo que a mídia vai solucionar dessa forma, vai solucionar como? Qual é a ação dela? E ela deixou bem claro, deixando propagar informação que objetifique a mulher e passe a colocar campanhas que incentivem a denúncia relacionadas à agressão. Ademais, é preciso que o Poder Legislativo crie um projeto de lei para aumentar a punição dos agressores. É como se ela soubesse que existe já, mas ela quer que aumente a punição dos agressores para que seja possível diminuir a reincidência, que é acontecer novamente. Nós não estamos falando de persistência de violência contra a mulher, se ela persiste é porque existe reincidência. E aí ela finaliza mais uma vez refletindo, quem sabe assim o fim da violência contra a mulher deixe de ser uma utopia para o Brasil. E se você perceber, mais uma vez, ela termina o texto dela refletindo e te dando uma visão de futuro do que ela espera que aconteça com essa solução que ela propôs. São textos bem amarrados. Eu vou trazer esse vídeo, eu vou dizer de novo, sobre estruturação de texto. Antes de elas escreverem esses textos, elas estruturaram. Na introdução, eu vou falar isso, desenvolvimento, isso e isso. Na conclusão, isso. Para que fique mais fácil de você escrever. Se você não montar uma estruturante, você não consegue escrever. O que eu consegui perceber dessas redações nota 1000? A questão do uso da primeira pessoa. Tem uma redação que eu li aqui que tinha assim, ó. Já sabemos, a introdução começava exatamente assim. Já sabemos ou deveríamos saber. E ainda assim foi uma redação nota 1000. O uso de informações de textos de apoio. Eu falei em outros vídeos meus que não é interessante você utilizar, mas eu tô vendo que hoje,
Os corretores do Enem aceitam sim a utilização de informações e dados do texto de apoio, mas fica muito claro que ele não quer que você copie, então não vá lá e coloque o parágrafo inteiro que ele colocou aqui no texto de apoio, ou uma frase inteira, porque aí sim ele vai desconsiderar. Mas se é um dado ou uma informação e você contextualiza, você traz mais informações ao conteúdo, mesmo que seja o texto de apoio, ele considerou e eu percebi que isso não é um grande problema, assim como usa a primeira pessoa do plural. Nós devemos, nós queremos, achamos, quando a gente se inclui no discurso, tá? Eu espero ter ajudado vocês. Dá para perceber que são redações simples, só que muito bem estruturadas, então vocês leem, vocês conseguem entender tudo que elas dizem, porque é um texto muito bem pensado. O canal inteligente, ele tá com essa estrutura. Se você olhar, eu olho para trás, eu vejo os meus vídeos, eu percebo que tudo o que eu falei neles, eu vejo nas redações nota 1000. O que falta muito em vocês talvez seja a prática, e mais algumas dicas e esclarecimentos que eu vou trazer nesses próximos vídeos. Gente, eu sumi porque eu me mudei, aconteceu muita coisa, muito trabalho, eu continuo estudando, minha vida continua uma correria, dá pra perceber que o cenário mudou. Então eu tô com alguns ajustes ainda, não tô nem com o cenário pra gravar, mas eu quis gravar porque eu sei que tô devendo, ele tá chegando, menos de 2 meses, e eu sei que vocês me mandam e-mail, eu peço desculpas, inclusive, também por não responder e-mails, eu não tô com aquele tempinho, eu sempre guardava um tempinho na semana, uma manhã ou uma tarde, pra responder e-mails, pra responder comentários no YouTube, mas eu não tô conseguindo fazer isso. Mas, por favor, deem um like nesse vídeo se vocês gostaram. Comentem, compartilhem com seus amigos, deem ideia de vídeo. Fiquem felizes porque eu voltei, porque vocês vão ter que me aguentar por 7 dias seguidos. E é isso. Até o próximo vídeo. Até amanhã.